Olá, senhores, boa tarde. Boa tarde, Rover. Boa tarde, Vig, Jorge, tá todo mundo online? Todo mundo online, vamos embora. Very good, vamos lá. Sejam bem-vindos a mais um webcast, um web showcast, né, do MVP Showcast 2013. Nós estamos falando no dia de hoje sobre a trilha do produto Exchange 2013, sob o título de Arquitetura do Produto, hoje às 17 horas. Meu nome é Robert Marinho, sou MVP de Exchange Server. Junto conosco temos mais dois MVPs, meio que latam aí o processo. Pedi que eles se apresentem, o Marcelo Vig e o Jorge, por favor. Oi, pessoal, meu nome é Marcelo Vig, sou MVP de Exchange aí há 3 anos já. E estamos aí fazendo essa união aí dos 3 maiores MVPs do Brasil e do Chile aí de Exchange para entregar esse conjunto de palestras aí do Exchange 2013, que com certeza, na minha opinião e de muitos também, o melhor Exchange aí até hoje. Dr. Jorge. Boa tarde, galera. Aqui é Jorge Dias, desde Santiago do Chile. Eu sou consultor sênior da empresa SPC Chile, aqui em Santiago, e também sou apresentador da Rádio Coringão e Rádio Livre Gaviões. MVP faz 8, 9 anos, mais ou menos. Já perdi a conta. Vamos lá então. O que que a gente vai ter no dia de hoje? Nossa agenda está esboçada para nós aí. A gente vai passar por um histórico das versões, novidades do produto, né? E a arquitetura do produto em si, que é uma coisa bem interessante. Vamos começar então, passando por histórico das versões do Exchange Server, né? Claro que eu não quis colocar o início do Exchange lá no Exchange 4, aquelas coisas que o Jorge ia se sentir meio ofendido com a idade, né? Mas conta um Microsoft pouco. Mail. Fala um pouco pra gente aí, Jorge, dessa evolução do 2000, 2003, o que que você acha disso? Bom, a principal evolução que teve, vamos começar do 5.5, é, o 5.5 tinha um diretório LDAP próprio. Desse diretório nasceu o que era o Active Directory hoje. Então, a gente já não precisava de um diretório LDAP dentro do seu conjunto de funções. Então, o Exchange 2000, ele já não tinha esse conjunto de diretório, ele já se conectava diretamente ao Active Directory, que era um diretório LDAP já criado pela Microsoft. O 2000 vinha com uma grande vantagem, que era o Conferencing Server, o que deu origem hoje ao que é o Link, antes Office Communication Server e antes Live Communication Server. Então, o Exchange foi responsável pelo nascimento de praticamente 3 produtos: o Active Directory, o Link e também o SharePoint, porque a primeira versão de SharePoint que saiu em 2001 era um banco de dados de pastas públicas de Exchange Server 5.5. Então, veja só como é que o Exchange é muito importante na gênese de muitos produtos que nós tivemos. O Exchange 2000 depois evoluiu para 2003, onde já se separou o Conferencing Center. Ele já tinha o que era o Live Communication Server, então já toda a suíte de mensageria instantânea já estava separada do Exchange, dando mais prestações para o que era uma ferramenta de colaboração, que é, na verdade, o Exchange, que é, a gente colabora com os contatos, com as tarefas, com o calendário e também com o que eram as pastas públicas e também vários elementos dentro. A grande evolução que houve, foi uma grande mudança também, foi do Exchange 2003 a 2007, onde ele se já se falava da replicação dos bancos de dados. A gente tinha uma espécie de mirroring dentro dos bancos de dados, que era o nosso famoso CCR, Continuous Cluster Replication, onde já estava dando um ponto de falha a menos no que era um cluster. Por quê? Como é que era o cluster antigamente? Era nodo 1, nodo 2, N nodos com um armazenamento em comum. Então, o Exchange Server 2007, o que ele fez foi evitar esse ponto de falha, que era o storage em comum. É, Então, Jorge, fala.
Te interrompendo também um comentário importante. O cara, só para comentar, o Dr. Jorge é uma enciclopédia viva. Eu faço de conta que eu comecei a trabalhar no Exchange 2013, tá? Não vou dizer que eu trabalhei com o 5.5 também. Mas uma coisa interessante desse ponto que você está comentando, Jorge, é que houve uma quebra de paradigma muito grande do 2003 para 2007, certo? Porque a gente tinha ali aqueles clusters ativo-ativo, por information store ou ativo-passivo. No CCR, a gente começou a ter uma replicação bem mais segura desses dados e passou a se ter somente um node ativo, não era mais suportado ativo-ativo, só se funcionava ativo-passivo, sem falar nos outros métodos também de replicação, né? Mas muito legal esse ponto de vista, mas houve uma quebra de paradigma no quesito cluster e resiliência muito grande do 2003 para o 2007, né, Jorge? Exatamente, porque aí já estava começando a operar o que era o que a gente chamava de geocluster ou também o site remoto, ou seja, a gente já tinha um Standby Continuous Replication, um SCR, em outro site, em caso de que alguém viesse com uma bomba dentro do site principal e voasse tudo. Então, nós tínhamos toda a informação replicada em outro site e podia assumir, obviamente, com uma grande quantidade de comandos na época. O 2007 faz o lançamento de algo que nós estamos usando até hoje em quase todos os produtos da Microsoft, que é o PowerShell. Aí nasceu o PowerShell 1.0, que começou a otimizar, ajudar a otimizar e administrar tarefas dentro do Exchange. Tarefas massivas, criação massiva de usuários, habilitação massiva de mailbox. Então, já começava uma tarefa através de código, que o PowerShell é um DOS muito melhorado. E então, na versão 2007, já tínhamos o que era o PowerShell. Fala, Rover. Uma coisa que é importante também, no Exchange 2003, a gente estava fundamentado naquele conceito de front-end e back-end. Quando entra o Exchange 2007, vem aquele chute, né, com cinco funções para dentro do Exchange, onde a gente tinha que entender o que era o mailbox, o que era o Hub Transport, todo mundo conectando no Hub Transport, né, o K-Server. É o negócio que a gente já está vivendo tanto, né, na versão 2007, 2010, 2013, mas para quem não conhece, não sabe que não existia as cinco funções Edge, Unified Message, CAS, Hub e Mailbox. Essas funções elas vieram a ser agregadas dentro do Exchange 2007. E aí foi um choque para todo mundo, porque a gente precisou reaprender Exchange, entre aspas, né, os métodos de transporte e todos os processos. É, principalmente porque o Exchange Server 2007, ele trouxe essa quebra de paradigmas, ou seja, já não era só se conectar através de OWA ou ActiveSync, como existia no Exchange Server 2003, ou também o que era o RPC sobre HTTP, que era no Exchange Server 2003. Aqui nós já tínhamos o Outlook Anywhere, no Exchange Server 2007, nós tínhamos muito mais prestações. Começa a administração de dispositivos móveis no Exchange Server 2007, que foi evolucionando até hoje. Então, a gente podia habilitar ou desabilitar o infravermelho. Hoje, já não usa mais infravermelho, os celulares usam Bluetooth. Então, tudo isso foi acompanhando também com a evolução dos dispositivos que a gente estava usando para aceder a ver nossa mensageria, nosso calendário, nossas tarefas, nossos contatos. É, isso é muito importante, Jorge, tu comentar, porque a gente veio de uma época aí onde, se nós quiséssemos ter dispositivos móveis conectados à mensageria, a gente precisava ter aí uma aplicação de terceiro, um BlackBerry, dentre outras aplicações, BlackBerry Enterprise Server, assim por diante. A partir do 2007, a gente começou a ter um controle mais efetivo, que inclui isso que o Jorge está comentando, políticas de controle dos dispositivos móveis. E do 2007 para o 2010 e para o 2013, esse controle dos dispositivos móveis que veio a controlar aí o BYOD, Bring Your Own Device, que é o fenômeno que acabou atacando nossas empresas, nos trouxe uma capacidade de controle dos dispositivos móveis absurda, inclusive superando produtos que eram dedicados só para esse fim. Então, o Exchange acabou assumindo essa role também de controlar a distribuição, a entrega de e-mails em dispositivos móveis, né, Jorge? Exatamente, e acabou tornando-se quase um mandante no mercado, porque BlackBerry, que precisava de um servidor, o BlackBerry Enterprise Server, já tinha aquela problemática de tinha que recolher as mensagens, mandá-la para o Canadá, na RIM, e aí voltava para o dispositivo, sendo que no Exchange Server a pessoa ia buscar diretamente no Exchange
a mensagem. Então não tinha aquele ponto de onde alguém poderia fuçar no, na mensagem, como está ocorrendo hoje em dia pelas últimas denúncias que foram feitas pelos jornais atualmente. Sim. Sem falar também, né, Jorge, que com o ActiveSync a gente pode utilizar qualquer dispositivo. A gente não precisa ter somente um celular que era compatível com o BlackBerry Enterprise Server. No ActiveSync, qualquer equipamento que tenha compatibilidade ali com o Exchange Server, que é um padrão mundial, 80% das empresas do mundo utilizam Exchange para e-mail, então a gente consegue ter uma gama muito maior aí de aparelhos móveis conectados ao Exchange. E de diferentes marcas, não somente Windows Phone, nós temos iPhones, iPads, temos também o Android, e também, para terem uma ideia, o cliente de e-mail que vem no Windows 8.1, os que tiverem Windows 8, atualize para 8.1, ele utiliza o ActiveSync para se conectar com o Exchange. No caso, uma conta Exchange ou Office 365. Então, o futuro acho que vai ser realmente o ActiveSync, mais que trabalhar RPC sobre HTTP. Como já vamos ver no avance. Vamos lá para 2010. O Exchange 2010 trouxe também uma grande mudança no que era o cluster, que era o Database Availability Group, onde nós tínhamos alta disponibilidade do banco de dados, já não era do serviço. Com os clusters anteriores, inclusive no Exchange Server 2007, o banco de dados tinha algum problema, era o failover de todos os serviços e todos os bancos de dados para o outro nodo. No Exchange Server 2010, um disco riscou, estava que nem o Valdivia nas noitadas. O que acontece? Só fazia o failover do banco de dados. Então, o banco de dados continuava ativo, mas em outro nodo. Então, isso ajuda porque nós não tínhamos servidores ociosos. Então, a gente podia aproveitar a carga no Exchange Server 2010 entre vários servidores. Então, dois bancos de dados ativos aqui, dois lá, dois no outro terceiro nodo. Então, a gente podia ter todos os servidores funcionando e não se deprecando sem fazer nada. Isso foi também um grande paradigma que fez o Exchange Server 2010, um sistema de alta disponibilidade de banco de dados que depois, vamos dizer, foi copiado pelo SQL Server 2012 com o nome de Always On Availability Group. Um processo interessante também é dizer que no Exchange 2007, os nossos clientes Outlook conectavam no Hub Transport e no Exchange 2010 eles passam a conectar no K-Server. Então, a gente tem uma mudança de conectividade aí. Um processo exatamente bem interessante nas roles, né? Exatamente. Então, já começa a desaparecer o protocolo RPC para conexão MAP e já começa a trabalhar tudo sob HTTP, TCP direto. Então, o que tornava toda a comunicação um pouco mais leve e muito mais confiável. Coisa que qualquer conexão MAP já desapareceu no 2013. Entre o cliente e o servidor, ou seja, entre o Outlook e o servidor, já não se conecta mais com MAP. No Exchange Server 2010 ainda tinha uma conexão MAP que era a das pastas públicas, o banco de dados de pasta pública. Então, agora já não existe, porque como existe uma mudança no que são as Modern Public Folders aqui no Exchange Server 2013, tudo vai pelo Client Access Server. Então, quem regula e quem faz realmente as conexões MAP são os Client Access Server com os bancos de dados, com os mailbox, não o cliente. Então, no caso de um failover de uma base de um banco de dados, o que acontece? O cliente nunca soube que houve failover, não aparece aquele avisinho aí, você foi desconectado e o Outlook vai tentar reconectar a conexão com o Exchange. Já desapareceu esse aviso, faz o failover, se conecta diretamente, tudo é conectado de forma transparente para o usuário no Exchange Server 2013, que também traz uma nova mudança, que são dois papéis só. Nós temos o Client Access Server e o Mailbox Server dentro do Exchange. E dentro do Client Access Server nós temos o Hub Transport, e dentro do Mailbox também tem o Hub Transport e também tem o Unified Messaging, ou mensageria unificada dentro do que é o Exchange Server 2013. Então, simplificou um pouquinho a estrutura, dado que todo mundo fazia o quê? Instalava um Hubcast.
Então, a Microsoft viu isso, que tentar separar o acesso de clientes com o transporte não era uma jogada muito boa, estava desperdiçando recursos dos servidores. Então, juntam-se os dois e no Mailbox Server junta-se também o que é Unified Messaging. Jorge e Rover, uma coisa interessante também que é legal a gente comentar, houve uma grande evolução entre principalmente a versão do Exchange Server 2013 e o 2013. Para vocês terem uma ideia, houve uma redução no IOPS, Inputs, Outputs per Second, nos databases, de cerca de 97% entre o Exchange 2003 e o 2013. Então, assim, o pessoal até brinca na palestra, quando eu estava no TechEd, eu ouvi isso, eles falaram assim, na próxima versão, o próximo Exchange vai te dar um saldo positivo de IOPS. Então, é claro, óbvio que é uma brincadeira, né? Mas houve uma redução de 97% de IOPS entre a versão 2003 para 2013. Ah, e um outro processo interessante é a existência do EZ útil, mas a não utilização com tanta frequência quanto usávamos no 2000 e no 2003. Mais estável, né? A gente usava bastante no 2000 e 2003, principalmente porque o 2000 e 2003 eles começavam a dar problema com um mailbox um pouquinho maior de 2 GB. Atualmente, 2 GB é um tamanho normal, dado que o volume de e-mails cresceu e o tamanho dos e-mails também cresceram. Então, no Exchange Server 2013, a gente tem uma redução dos IOPS, mas também a gente pode permitir caixas grandes. Estamos falando mais de 10 gigas. Então, essa é a grande vantagem que nós temos com o decorrer dos tempos. Foi aumentando a IOPS. E o SUTIL, a gente já faz muito tempo que eu não uso. Show de bola. É isso aí, vamos conhecer as novidades do Exchange 2013. Claro que não dá para citar todas aqui no nosso PPT, mas algumas nós vamos citando. Então, primeiro processo delas, nessas novidades do Exchange 2013, o overview disso, né? Na verdade, a Microsoft desenvolveu o Exchange 2013 para fazer com que ele tivesse principalmente uma congruência entre a versão hybrid, que seria o Office 365 e o SharePoint, o Link, que estão na nuvem ou que estão on-premise, com o próprio Exchange, fornecendo uma solução flexível e algo que fosse fácil de ser feito, uma manutenção e principalmente ter um crescimento baseado na sua demanda, não mais em roles ou em funções. Seria um processo bem interessante. Uma coisa que é legal, né? Quando a gente fala de Exchange, que a gente fala de Exchange 2013, esse recurso aqui, ó, ECP, é estranho, né? O Exchange Admin Center e a gente conecta nele por ECP, mas, por exemplo, na minha opinião, queria ouvir a opinião do Jorge também, do Vig, eu acho que o processo web-based está bem mais simples, bem mais rápido, a gente não tem aquela informação de estar recebendo uma coisa no Exchange Management Console e na hora que você vai no Exchange Management Shell e faz o mesmo GET ou procura a mesma opção, você recebe uma outra informação. Eu gostei muito da console online e queria que vocês falassem um pouquinho sobre ela também. Eu também gostei. A gente tinha uma característica na outra console, que era o peso dela, né? Ela deixava o acesso muito lento. Então, muito quem tinha servidores de teste, laboratório, que não tinha tanto hardware disponível, sentia bastante na hora de utilizar a console antiga, porque ela deixava bem pesado o acesso, né? Eu também concordo contigo, acho que foi uma grande evolução e ficou muito melhor de acessar também. Fora isso que no Management Console, quando você conectava, demorava muito, porque ele trazia toda a informação. Então, quando a gente precisava ver se estava refrescado uma informação, tinha que fechar um MMC, voltar, abrir, e aí ver a informação. Por isso que dava aquela incongruência com relação ao PowerShell, porque era o PowerShell era aí, ele consultava o que tinha que consultar. A ferramenta de administração baseada em web, ele consulta justamente o ponto que você precisa. Não traz toda a informação de uma só vez, como acontecia com o Microsoft Management Console. Por isso, é uma ferramenta muito mais leve e também dá a vantagem de que, uma, não precisa instalar nada no computador do administrador e, dois, não precisa usar Remote Desktop para conectar no servidor do Exchange para administrar. Pode ser feito de qualquer parte, inclusive fora da organização. Eu posso estar na minha casa, alguém pede para fazer uma tarefa administrativa e
Pronto, eu vou na minha casa, coloco o endereço, barra ECP, entro com minhas credenciais e beleza. Não precisei de VPN, não precisei de remote desktop, nada. Somente o meu Internet Explorer. Isso é maravilhoso, né? O Exchange Control, o ECP, o Exchange Admin Center, não Control Panel, mas o Exchange Admin Center, ele é sensacional. Uma outra coisa bem interessante que a gente tem na nova versão, a parte de site resilient, bem melhor, melhorada, né, do que nós tínhamos anteriormente quando a gente falava de Data Center Switchover. Um recurso interessante que com o Service Pack 1 do Exchange 2010, a gente começou a brincar com isso. Hoje, quando a gente estiver falando de site resilience dentro do nosso amigo chamado Exchange 2013, desde o processo de gerenciamento dos certificados, nessa imagem vocês podem ver na parte abaixo, onde ele fala dos internal DNS entre as versões, o processo ficou extremamente simples, ficou mais fácil de se fazer. E principalmente o processo de DAG, com todos os novos recursos que ele traz para a gente, site resilience, ou seja, trabalhar com o data center switchover para uma localização B ou C, ficou de maneira mais simples e acessível, principalmente se usando o Windows 2012, que já foi criado para se trabalhar em cloud, certo, senhores? Exatamente, o Windows Server 2012 é o melhor sistema operativo para trabalhar com o Exchange Server 2013. Você pode instalar no 2008 R2? Pode. Vai ter a mesma funcionalidade? Vai ter a mesma funcionalidade. Só que o 2012 fica muito mais simples tudo o que é a implementação e a administração de tudo o que o Exchange está precisando fazer. Um detalhe, Robert, só sobre as edições do Windows 2008 e 2012. Se for dentro de 2008, a gente comentou isso de manhã, 2008 na versão standard não é suportado o DAG. Se vocês quiserem botar cluster, daí vai ter que usar a versão Enterprise. Já no 2012, pode ser utilizada a versão standard, que ela suporta a característica de cluster. E sem falar que o 2012 já vem com uma série de pré-requisitos instalados por default, não precisa ter que estar fazendo download, instalando antes de instalar o Exchange, né? É, isso é maravilhoso, né? Porque já foi criado para trabalhar com interoperabilidade, para trabalhar em cloud, já visualizando todas essas novas vertentes de componentes de web, então o processo é bem interessante. Eu acho que de todos os novos recursos do Exchange 2013, o recurso que mais me deixa assim feliz é esse recurso que eu vou mostrar aqui para vocês agora, o Session Indifference, né? Que a gente está falando de nada mais, nada menos que Session Affinity nos clientes Outlook. Então, quem aqui nunca teve um Outlook que recebeu a mensagem, o administrador fez mudanças na sua caixa postal, reinicia o Outlook, ou quando você fazia uma mudança dentro de um pool de servidores que estava no hard load balance, a conexão caía e mostrava aquele balão, né, dentro do Outlook. Surgia aquele balão e trazia informação dizendo que você perdeu conectividade. Isso hoje não existe mais, certo, Jorge? Exatamente, desaparece essa mensagem que faz com que o usuário final ligue para o help desk e o help desk ligue para nós para saber o que está acontecendo. Então, digamos, com todas essas mudanças, já não, sem um Session Affinity, já se evita toda essa problemática, justamente para evitar, no momento de um failover, aquele mesmo aviso. Ótimo, e o legal também é que, como a gente comentou de manhã, hoje a gente não tem mais a necessidade de utilizar Network Load Balance, a gente já tem suporte tanto para Network Load Balance, se a gente estiver utilizando via software, quanto também para Hardware Load Balance na camada 7. Que é um negócio que até o Vig comentou de manhã, um negócio sensacional, porque a gente consegue utilizar appliances de terceiros para fazer o gerenciamento do nosso servidor escasa aí, dentro do nosso pool de servidores, correto? É, exatamente. Inclusive o Layer 4, né, que é o LB de Layer 4, ele é muito mais barato e mais simples do que o de Layer 7, né, que é muito mais complexo e também bem mais caro. Então, no Exchange 2013, a gente já tem a capacidade de poder utilizar tanto um de Layer 4 como um de Layer 7, e já no 2010 a gente era amarrado só no de Layer 7. Inclusive, o CAS, ele tem, no 2013, a capacidade de fazer o papel de um Layer 7. Então, ele serve internamente no Exchange como um LB de Layer 7. Isso é muito interessante. Então, nos possibilita que a gente possa economizar dinheiro e utilizar um LB de Layer 4. Legal.
com essa redução que foi comentada pelo Jorge na mudança do protocolo, é normal, né, quando a gente faz administração ou vai fazer projetos, nós encontrarmos ambientes onde nós temos um site, um domínio, né, do Active Directory com 10 sites em regiões diferentes e cada site com um servidor Exchange fazendo a sua replicação de public folder, aquela loucura, as suas caixas locais. E hoje, com essa mudança de protocolo, a gente ganha um processo bem interessante, que é essa flexibilidade geográfica, né? Podendo colocar um pool de servidores CAS para receber essas conexões e descentralizando, né? Ou melhor, centralizando as conexões dos servidores, dos Outlooks para servidor CAS específicos, não tendo necessidade mais de ser uma coisa regional. Eu acho isso muito bacana. O que você acha disso, Jorge? Isso é uma grande vantagem, porque hoje em dia todo mundo está pensando em sites remotos, ou seja, todo mundo não quer botar todos os ovos no mesmo cesto, ele quer distribuir. Ou seja, eu tenho meu data center, está bonito, beleza, mas o que acontece se cair um avião em cima do meu data center? A informação da minha empresa está aí, Se eu não tenho essa informação, o que acontece com a empresa? Acabou. Não tem mais, deixou de existir, faliu. Então, normalmente, hoje em dia, se pensa muito em site remoto. Normalmente, distante da cidade, ou seja, não sempre dentro da cidade. Como aconteceu aqui em 2010, que foi o terremoto aqui em Santiago, aí começou muito forte o que é o geoclássico, porque teve data center aqui que não pôde voltar ao ar, sendo de um dos bancos mais importantes do Chile. Os caras ficaram 2 dias sem acesso de conta, sem poder tirar dinheiro em caixa eletrônico, porque o data center ruiu. Então tiveram e não tinha um data center de respaldo, de backup, como está ocorrendo hoje em dia. Todas as empresas que oferecem hosting ou housing, eles têm um data center remoto para esse tipo de caso. Então, aqui, por exemplo, na empresa onde eu trabalho, que é a SPC, nós temos um aqui e a cópia está lá perto de Valparaíso. É muito legal. Hoje à noite, inclusive, a gente vai ter aí um evento aí sobre alta disponibilidade, né, Jorge? Que a gente vai focar bastante nisso aí. Exatamente. E com a capacidade também do DAC, a gente elimina problemas como split brain, que era o problema que a gente tinha nos DAGs, quando um site ficava indisponível, no caso, o link entre os sites que separavam servidores de um mesmo DAG ficava indisponível, os dois sites tentavam ficar ativos, né, e gerava o problema do split brain. Então, hoje a gente consegue controlar isso com o DAC, então tem uma série de capacidades muito legais em 2013 que permitem a flexibilidade geográfica, né? É, só um aviso, pessoal que está nos escutando, por favor, frequentem o evento das 8 horas da noite, porque eu não sei se vocês, mas eu já tive um data center switchover que entrou em produção, né? Exchange 2010, sem Service Pack 1, sem DAC, e o trabalho de restauração é gigante. Foi no interior de São Paulo. Então, assim, o Jorge e o Movig vão estar falando sobre isso, e o processo é muito bacana e salva vidas, né? Você não ter as databases sendo habilitadas em dois lados. Isso é muito bacana. Vamos lá então, vamos para a arquitetura de produto. Quando a gente fala de arquitetura do nosso produto chamado de Exchange 2013, coloquei duas questõezinhas aqui junto com o pessoal na hora da elaboração do PPT, que eu acho que são interessantes. Primeira pergunta, né? Quais roles nós temos hoje no Exchange? Então, o Exchange Server, ele hoje tem duas roles, né, na versão 2013, a role de CAS e a role de Mailbox. Processo interessante, a role de CAS hoje centraliza toda e qualquer conexão, seja ela de cliente Outlook, de device ou algum outro tipo de conexão. E aí ele deixa apartado o Mailbox Server. Jorge, esse processo de apartar o Mailbox Server é para literalmente fazer com que a gente tenha um Session Affinity direto no servidor CAS? Exatamente, a Session Affinity é direto no servidor do DAG. Ou seja, o CAS é ele que vai controlar o acesso para os bancos de dados. O cliente, ele vai aceder o Client Server, que vai servir tipo um proxy do Mailbox. Então, o Client Server, ele recebe a petição do Outlook, ou do cliente, ou do celular, ou o que seja, e ele vai transmitir essa petição para o Mailbox Server. Ele, o Client Access Server, vai saber aonde o banco de dados está ativo, rapidamente. Então, ele vai conectar e trazer a informação que requer
o cliente em questão, seja Outlook, seja um smartphone, ou qualquer ou aplicações de linha de negócios que precisam fazer fluxos com um Exchange, e para isso a gente utiliza a parte programática do Exchange Web Service. Então, tudo acontece no Client Access Server. Por isso é importante, ao momento, fazer uma implementação, dimensionar muito bem a quantidade dos Client Access Servers. Por quê? Porque ele vai ter a maior carga de conexões. O mobile vai receber uma só, que é do CAS. E pronto, ele vai entregar o que o CAS quer. E também isso acaba com aquele velho error que aparecia, vocês lembram? Você superou o número de conexões MAPS com o seu mailbox. Isso também desaparece, porque não tem mais conexão MAP. É tudo RPC sobre HTTP que conecta com o Client Access Server. O Client Access Server conversa com o mailbox. Outra coisa, né, Jorge, é que o Client Access, o pessoal utiliza muito o termo proxy quando fala do caso 2013, porque ele basicamente vai receber e vai enviar, ele não vai ter fila, correto? Ele não vai armazenar nenhuma queue nele, vai ficar tudo no mailbox server. Exatamente, porque o mailbox server também tem a função de transporte, então tudo que é transportado entre os bancos de dados também passa pelo client access server e entre os mailbox servers, então fica tudo muito separado, mas todo mundo junto, então cada um é responsável de uma coisa. É quase uma música isso, né? Todo mundo junto, mas todo mundo separado, coisa linda, né? Exatamente. Jorge é poeta, ô. É impressionante, viu? Mas olha só, Casa Ray, DAG. DAG nós sabemos que ela continua sendo existente dentro do Exchange 2013. E é bem mais simples montar uma DAG, né? Eu na minha concepção, eu acho isso mais simples. Mas e Casa Ray? Eu ainda tenho configuração de Casa Ray ou isso também morre no 2013? Ele está deprecado. Ou seja, você pode criar um Casa Ray no 2013, mas não precisa. Não é necessário. O Casa Ray, o que a gente fazia antes, era dava um nome para um grupo de Client Access Servers, mas atualmente hoje não é preciso, porque todo o balanceamento é feito através do mesmo Active Directory do DNS internamente. O cliente pode se conectar num caso ou no outro mesmo, não tendo um balanceador de carga. Isso é importante. Tem uma diferença de conceito do 2010, de Casa Rei do 2010 para o 2013. No 2013, basicamente, tu tem um conjunto de servidores CAS, tu tá tendo um Casa Rei, né, pessoal? Perfeitamente. Isso obrigava a usar um balanceador de carga, principalmente de carga. Um processo interessante também, quando a gente fala de Casa Rei, é que em muitos cenários, em muitas consultorias que a gente acaba pegando, a gente vê que o Casa Rei ele é montado com o mesmo nome de conexão dos clientes Outlook para os servidores 2010. E hoje isso mudou, né? Quando a gente vai fazer uma conexão utilizando um Outlook 2013, um Outlook 2010 para dentro de um servidor Exchange 2013, nós não vemos mais o nome do servidor ou o nome de Casa Ray. Nós vemos simplesmente um nome entre nome e números. Esse nome com números e letras, não sei se dá para traduzir isso, mas cada pessoa que for ter uma conectividade com seu Outlook, ao pedir configurações do Outlook e visualizar onde ele está se conectando, acaba tomando um susto a primeira vez quando olha que não tem o nome de um servidor. Concorda, Jorge? Exatamente. A pessoa leva um susto porque olha aquilo lá e não entende nada. Ou seja, tentar entender o que está vendo essa pessoa, né, nesse nome de servidor, é mais difícil que tentar entender o esquema de jogo do Tite. Então, o que acontece? Isso é um nome que vai estar num DNS, mas que está fazendo balanceamento sozinho mesmo. Então, vai conectar no seu CAS, vai conectar, seja qual for. Seja qual for mesmo. Então, ele vai conectar, se de repente esse Client Access Server, por alguma razão, chegou um administrador chamado Marcelo e jogou café em cima, queimou, ele vai reconectar no outro Client Access Server e sem problemas. O usuário não vai sentir isso aí, ele vai ser totalmente transparente. Mas pode ser, quando ele dá uma olhada, ele leva um susto. Porque o nome é mais feio que o goleiro Cássio do Corinthians. Por default ele vai fazer um round robin, né? Vai depender da estrutura de DNS que for organizada para o endereço que vai receber ali o Casa Rei, né? Na verdade o endereço que vai ser o externo vai fazendo round robin por DNS
basicamente. Ou então se utiliza um equipamento de Layer 4 ou Layer 7 para fazer a parte de load balance. Né? E já que a gente está tocando esse assunto, quero só voltar um PPT aqui, para o pessoal visualizar, que agora é o seguinte, a utilização de conexão ela é baseada, como vocês podem ver, no GUID da mailbox mais o arroba e o sufixo PN de conexão. Por isso que a gente não consegue visualizar aonde ele está conectado, se é no servidor 1, 2 ou 3 do meu Exchange, CAS, e também por isso que a gente não recebe aquelas mensagens de que meu servidor foi desconectado ou fizeram uma manutenção, a gente não recebe nada, é transparente. A ideia da Microsoft é fazer isso para criar interoperabilidade entre as plataformas e principalmente dar tempo de conexão. Assim o teu usuário não sabe quando você está fazendo uma manutenção. Só quem vai saber disso é o pessoal de infra. Não tem mais os baluns. Adeus criar regedit para tirar balão de servidor de máquina com Outlook. Isso não vai existir mais. Isso você também pode verificar no status da conexão do Outlook. Porque, por exemplo, você vê o seu endereço SMTP. Por exemplo, aqui tem o jorge@jpdg.cl, o servidor proxy, que no meu caso está no Office 365, e o nome do servidor é C666, não sei por que 666. Servidor do mal, hein, meu? É servidor do mal, F724/92, e aí vai, @jpdg.cl. Vai um nome longo, mais longo que de segunda-feira depois de feriado. Very good, vamos lá então. A gente falou sobre alguns pontos. Queria falar um pouquinho com o nosso pessoal aí que está nos escutando com relação à arquitetura do Mailflow. Tá? Já passando aqui para a arquitetura do Mailflow. Como que as mensagens elas funcionam dentro do Exchange 2013? E aí vamos começar com esse serviço chamado de Front-End Transport Service. Então, já um ponto interessante, ele é executado pelo CAS, funciona, né, como um serviço proxy. Ou seja, como falado pelo Vig anteriormente, ele recebe o procedimento, ou seja, recebe a mensagem e simplesmente transita ela para o servidor mailbox. E aí ele não inspeciona mensagens, pode ou não conter filtros, né, se isso for agregado, mas por default não, e ele comunica diretamente com o servidor mailbox, que nada mais nada menos tem funções do Hub Transport, que existia antes dentro da versão 2010 e do 2007, e passa a não existir como função no 2013. Mas tem ele em si, o seu kernel, vamos falar dessa forma, distribuído entre o servidor mailbox e também o servidor Hub Transport. Certinho? Exatamente, como disse o Marcelo por interno, o Climax Server hoje em dia é que nem pai de santo, recebe e encaminha. É só isso. Uma coisa importante, ele não tem gerenciamento de fila localmente, então esquece message queue diretamente nesse cara, tá? A gente vai ver esse processo que ele está um pouquinho mais abaixo, vamos falar dele agora. Tá aí, ó, o Hub Transport Server, alguém quer tocar isso aí enquanto eu dou uma tomadinha de água, por favor? Beleza, esse é executado pelo Mailbox, ele é totalmente executado pelo Mailbox dentro dele. Então, por exemplo, muitos produtos de terceiros que você coloca para fazer assinaturas dinâmicas, coisa que não precisa hoje em dia, porque Exchange Server 2013, através de uma regra de transporte, você pode criar as firmas dinâmicas, assinaturas dinâmicas, com consulta de directory, ele tem que ser implementado, ou seja, instalado no Mailbox, não no Climax Server, porque ele é que vai ter o antigo Hub Transport. Então, ele vai gerenciar todo o fluxo de mensagens de correio. Ele vai ser o que vai orquestrar tudo. E também vai categorizar e inspecionar as mensagens. O filtro anti-malware que vem nativo no Exchange Server 2013, ele funciona justamente aí. Não no Climax Server. O Climax Server recebe e manda. É que nem porteiro de boate. Pode deixar passar. E outra coisa, né, Jorge? O que ele vai fazer? Ele vai receber, vai encaminhar o fluxo SMTP para o Mailbox Transport Server, que a gente vai ver depois. E o Mailbox Transport Service é que vai se conectar através de MAP no database, correto?
Exatamente. Então, o que acontece é que o número de conexões MAP diminui bastante. Isso ajuda também para permitir mailboxes gigantescos, como não acontecia antes. Porque justamente com menos conexões MAPs, você pode ter um varrido, uma leitura dentro do banco de dados para trazer toda a informação que requer o nosso usuário final com seu mailbox gigantesco. Exatamente. Apesar que um conselho, apesar de que a gente pode ter mailbox de até 1 tera, eu não sei quem que vai ter um mailbox de 1 tera, isso aí é absurdo, mas lembre-se que a partir de 20 gigabytes, o OST pode se corromper e vai se tornar instável. Isso é, exatamente. O pessoal coloca na documentação, Jorge, que no 2013 a gente suporta aí mailboxes com mais de 100 GB, inclusive. Mas é claro, esse tamanho todo de 100 GB superior é a soma do primary mailbox, o archive mailbox e também os recoverable items, né? Então, assim, exato. Não é só o mailbox, é o conjunto da obra todo. E daí, com o Outlook 2013, se tem um controle mais efetivo sobre o OCS, né? O OST. Sim, porque no Outlook 2013 você pode dizer que eu quero que esteja aqui no meu OST, sei lá, os últimos 3 meses. Isso. Então, que cópia vai ter no OST os últimos 3 meses, ou 1 ano, ou tudo? Isso aí você escolhe na configuração da conta do Outlook 2013. Então, obviamente, se a pessoa tem 1 ano de correio aqui, e tem 3 anos de correio no servidor, é coisa muito pouco consultada normalmente. Isso aí. Vamos lá, então. Deixa eu ver, cadê meu mouse? Roubaram meu mouse aqui, pessoal, aqui é brincadeira, né? Vamos lá, com a arquitetura do Rapid Transport Service. Nós temos o SMTP Receive, que é quando ele faz a inspeção, o cara dá uma geral na mensagem, o cara bota a mensagem com mão na parede e dá uma geral para revistar, para saber se tem anti-spam, anti-malware. Como eu falei, o Steam Server 2013 traz um anti-malware nativo dentro. Pode usar de terceiro? Pode. Aí já tem 2 ou 3 parceiros da Microsoft que já estão fazendo um antivírus para o mailbox, já, digamos, dentro, digamos, funcionando junto com o Windows 2012. Mas lembrem-se que no Steam Server 2013 não tem o AVAP, o Antivírus Application Interface. Desculpem. Então, eles utilizam outra forma de inspecionar essa mensagem. Depois da mensagem ser inspecionada, depois de tirar a mão da parede, depois de ser revistada inteira, ela pode ter duas coisas. Ou é rejeitada, ou enviada para submission queue, ou seja, para fila de submissão. E a submissão é quando coloca as mensagens nessa fila e o categorizer, digamos, retira uma mensagem cada vez para fazer a categorização. Então, ela vai ser levada para o, digamos, para o Receive Connector, dependendo do caso, ou para o diretório. E tem um agente de submissão que também vai colocar dentro do nosso banco de dados para a pessoa receber essa mensagem no seu Outlook, no seu Windows Phone ou qualquer outro smartphone. Um comentário importante, Jorge, é que no caso de desastre, né? Vamos supor que a gente teve um problema lá no database e começa a enfileirar mensagens para serem entregues aí no servidor. A gente sabe que tem uma série de processos aí. O que a gente faz para que essas mensagens aí não fiquem na fila ou que eu não tenha mensagens duplicadas e assim por diante? Eu vou montar um novo database, se for o caso, e daí sim vou usar recursos como o Pickup, Replay Directory, para fazer com que as mensagens sejam processadas e daí entregues para as mailboxes em um novo database, se for o caso, né, Jorge? Exatamente, mas como nós vamos ter o DAG, se tem um problema no database, já fez o failover e ninguém percebeu. Seus problemas acabaram, então. Exatamente, se você fizer uma boa implementação com DAG, tudo bem feitinho, seus problemas acabaram. O ideal também, se isso serve de conselho, é ter um software de monitoramento, tipo System Center Operation Manager, para você saber que houve o failover.
Porque se houve failover, porque tem uma falha de disco, disco lógico, ou falha física. Então você precisa saber. Normalmente não tem algum aviso assim, opa, houve failover. Porque o que acontecia quando ocorria failover, quem avisava era o usuário final, porque aparecia aquele balãozinho, seu exchange foi desconectado, tentando conectar de novo. Exatamente, monitoração sempre, né? Até porque a gente tem que saber que houve um failover e a gente tem que descobrir a causa raiz aí do porquê que houve esse failover e corrigir para que não se repita, né? Sim, principalmente porque tudo isso é muito transparente no Steam Server 2013. Então, isso pode criar um problema porque fez failover, depois outro disco quebrou, fez failover e se a última máquina também teve problema de disco, aí você já descobriu que estava todas as máquinas ruins. E aí começa a correria. Um processo interessante, gente, que a gente está conversando também, é que a gente vai ter um evento na sexta-feira, nesse nosso webcast, vai ter um webcast que vai falar sobre as melhores práticas com relação à virtualização. Não são poucos os ambientes com VMware que as pessoas deixam o vMotion entre servidores ser executado para fazer balanceamento de carga entre eles. E aí, automaticamente, como você tem, por exemplo, um servidor CAS trabalhando em NLB ou servidor Mailbox, se não estiver na versão ESX 5.0.1, e aí a gente vai entrar nesses detalhes para dar suporte a 2012, ele desliga os servidores e restarta. Ou seja, fazendo com que a gente tenha failover e failback, ou também permitação entre as DAGs. E aí você já viu o tamanho do problema que isso gera para a gente. A gente vai falar bastante sobre isso também nesse evento. Beleza. Então vamos continuar que o tempo está acabando. Deixa eu ver. Opa, escapou de novo. Arquitetura do Transport Center Service. O Categorizer, obviamente, quando ele está mandando uma mensagem, vai categorizar as mensagens com a resolução do destinatário, ou seja, primeiro ele vai prever se realmente o destinatário existe, no caso interno, ou e depois vai fazer a resolução de roteamento para saber em que banco de dados está, por onde tem que passar, se está nesse site, está em outro site, etc. Antigamente, isso era feito, entre aspas, pelo routing groups, mas hoje não existem mais routing groups. Quem que faz, então, todos esses grupos de routing atualmente? É o Active Directory. No Sites and Services você tem todos os sites diferentes, ele que vai controlar. Não existe mais routing group no Steam Server 2013. E também vai fazer o que? A conversão de conteúdo. O SMTP Send é quando as mensagens são encaminhadas baseadas na localização dos destinatários. E ainda pode ser encaminhada para o quê? O Mailbox Transport Service do mesmo servidor do Mailbox ou de um outro servidor. Do mesmo DAG ou de um DAG diferente. Por quê? Porque é uma mensagem interna. Então é assim que é a arquitetura do que é o Mailflow do Hub Transport Service no Steam Server 2013. Show de bola. Uma coisa que é interessante, como mostrando aí pelo PPT, o Mailbox Transport Service, ele é dividido dentro, né, da própria função de Mailbox em dois serviçozinhos, serviços básicos. Um chamado de Mailbox Transport Submission Service e o Mailbox Transport Delivery Service. A gente vai ver agora o que esses dois caras fazem. E eles existem basicamente para fazer com que não exista conexão no servidor Mailbox pelos clientes. Então tá ali, ó. Mailbox Transport Delivery Service, para que ele serve? Ele recebe as mensagens e em seguida conecta essas mensagens nas databases. Por que ele faz isso? Ele faz isso para que o seu cliente não tenha a necessidade de conexão diretamente com o Mailbox, passando posteriormente a mensagem para o Transport Submission Service, que vai recuperar essas mensagens e submeter via SMTP para que essa mensagem seja enviada para fora ou internamente. É uma maneira que a gente tem de fazer com que os clientes não conectem mais nos servidores Mailbox e Server, conectando única e exclusivamente no cliente CAS. E o cliente CAS, como falado pelo Vic, ele vira apenas um proxy dentro da nossa infra, né? Não passando mais mensagens ou conectando diretamente nos nossos serviços, no servidor de Mailbox. Ponto interessante, gente, que a gente está conversando, qual que é o caminho feito aí pelas mensagens internas e pelas mensagens externas? Jorge? Bom, as mensagens externas são recebidas pelo Rapid Transport Service, seguindo a ordem de um Receive Connector, Pickup ou Replay Directory, depois Mailbox Transport Service e depois o Submission Agent.
Então, essa é a ordem que vai ter, o que é, são as mensagens internas. As externas, elas vão por um caminho totalmente diferente. Entram na organização por um conector que está no serviço Front End Transport Service, no CAS, e depois são encaminhadas para o RAP Transport Service num servidor Mailbox. Então, é assim que funciona, basicamente, o fluxo de mensagens dentro do, digamos, dentro do Exchange Server 2013. É um fluxo simples e não tem maiores complicações, mas é muito eficiente nesse caso. Aqui nós temos toda a arquitetura e design do que é o fluxo de e-mails, como quando entra e sai o e-mail externo e o interno. Então aqui nesse quadro vocês podem ver como é que é feita a categorização, qual que é o fluxo de mensagens que nós temos dentro do Exchange Server, quando são mensagens internas ou externas, de um DAG para outro, de um servidor para outro, de um site para outro, e etc. Então, agora, tudo que nós temos aqui nesse quadro explica o que é o fluxo de e-mail. Show de bola esse quadro. Esse quadro foi tirado do TechNet Library. Agora, um processo bem legal é que lá em meados de junho, o Scott Snow publicou no blog do TechNet o Architecture Poster do Exchange 2013. Então, não só a parte de design de transporte, mas de todas as roles, que são apenas duas, mas como vocês viram, a role hub, ela está dividida entre o CAS e o mailbox. Então, no momento que você instala, que você configura, ou que você tem uma demanda de utilizar um servidor Edge 2010 nesta arquitetura de Exchange 2013, pode pintar alguma dúvida conforme a mensagem vai passar. E aí, esse Exchange, esse Architecture Poster, ele pode servir para vocês para estudar, inclusive para exame, para quem for fazer os exames do Exchange 2013, porque ele é muito bom. Está disponível no blog do TechNet, ou entre em contato conosco, que a gente manda o link para vocês. É, isso aí cai bastante em prova, né, pessoal? É importante salientar aqui que a gente tem um quadrinho bem pequeno lá para o CAS, né, que é só o nosso proxy, e depois a gente vê todo o trabalho que o Mailbox está fazendo aí dentro de 2013. A gente vê que a estrutura do Mailbox é muito mais complexa, né? Ela tem bem mais atividades e funções dentro da parte de transporte, mas como o Rover disse, né, tem todas as outras necessidades, não só o transporte das mensagens, que também é dividido entre os dois aí. E só para vocês terem inveja, eu tenho esse pôster aqui pendurado no meu escritório, dado que eu peguei ele no TechEd em New Orleans. É outro nível, né? Sem palavras. Então, ótimo, senhores, nós queríamos passar para vocês uma ideia de arquitetura, né, da arquitetura do nosso amigo chamado Exchange 2013. Nós estamos finalizando aí a nossa apresentação. Eu sei que parece que ela foi bem rápida e também com muita informação, mas a gente não consegue colocar menos informação do que isso. A gente queria colocar mais informação, mas uma hora é muito pouco para a gente falar sobre esse processo. Eu garanto que nos nossos blogs, aí eu vou apresentar o meu blog, que é rovermarinho.org, ou no Twitter, @rovermarinho. Fiquem à vontade para adicionar, para criticar, para fazer elogio. A gente está disponível para isso mesmo. Sempre que precisarem de alguma coisa, por favor, façam um contato conosco. Agora eu vou passar para o Marcelo Vig fazer a apresentação. E vocês reparem que o Jorge não tem site, porque ele vai fazer uma propagandinha do que ele faz aí nas rádios dele. O Jorge é complicado. Aí, pessoal, tá o endereço do meu blog aí, tento manter mais atualizado possível, passei um tempo aí sem atualizações aí por motivos de outros focos, mas agora estou retomando aí com tudo. Também o site lá do andersonpatricio.org, onde eu publico vários posts, vários artigos explicando como resolver problemas de AD, Exchange e assim por diante. Tá, fica aí meus contatos, é só contatar quando houver necessidade. Estamos à disposição aí de vocês. Só para comentar, viu, Robert, quando eu falei aquela hora do DAC, eu fiz parecer que o DAC existe a partir de 2013. Teve um rapaz aqui que me pingou nas perguntas, já existia em 2010, ele tem razão. Eu pensei mal mesmo. Já existia após o Server CPEC 1. Eu conheço bem esse cara. Então, foi um grande susto com ele no passado, mas ainda bem que lançaram esse processo.
Então tá, fala lá, Jorge. Bom, eu não tenho blog em português, dado que eu sou o dono do grupo latino-americano de usuários de exchange, que está em espanhol. Estou conversando já com MVPs brasileiros para a gente criar um capítulo brasileiro do GLU lá no Brasil. Atualmente, como eu falei, eu sou apresentador da Rádio Coringão e Rádio Livre de Aviões, num programa chamado Timão Metal, que só é heavy metal, mas a partir de ano que vem também entra um programa chamado Invasão Tecnológica, onde eu vou falar somente de tecnologia dentro da Rádio Coringão e da Rádio Livre de Aviões. Ótimo então, senhores. A gente agradece a participação de todos. A gente vai ficar disponível por mais alguns minutos para perguntas e respostas. Fiquem à vontade para nos dar a sua opinião através do Q&A Answers. Os eventos continuam. Hoje teremos mais uma sessão às 8 da noite. E na sexta-feira, novamente, a 3 Sessions, né? Começando ao meio-dia, passando em seguida no horário das 5 horas da tarde e finalizando às 8 horas da noite, trazendo aí o que a gente consegue de melhor do Exchange 2013 para vocês. Peço por gentileza que vocês acessem o site do MVP Showcast, que nós estamos fazendo junto com toda a galera de infraestrutura e dev, todos os MVPs do Brasil. E, por gentileza, acessem o conteúdo, ele vai ser disponível de forma offline, para que você consiga fazer o download e utilizar aí dentro da sua arquitetura, dentro do seu projeto, ou utilizar para suas provas. Quero deixar meu agradecimento final para vocês e meu muito obrigado. Até mais. Até mais, galera. Espero vocês às 8 da noite, hora de Brasília. Grande abraço, pessoal. Até a próxima.